peixe, amigos. Olha o peixe. Aqui eu tô com o anzol circular. O que é que nós pegamos aqui? Um trairão, ó. Achei que era caixara. Um trairão. Olha aí o trairão, olha o trairão aí. Olha o trairão aí. Eu tô vendo uma caixara daqui, ó. Animal. Beleza? Olha que beleza. Começando a nossa brincadeira, amigos, tô com as alças circular, ó. Usando o tubirinho de isca, eu tô atrás de caixara. Pode às vezes entrar um carião. Eu achei que era um caixara de longe, não vi. Era um trairão. Mas o alvo é caixara. Mas se o trairão quiser, que problema tem, né? Olha que interessante aqui, eu tô usando o anzol circular e estou utilizando aqui uma vara, uma Black Eagle. Essa aqui é Eagle, uma 8 pés, 2,44, 50 libras, desenvolvida para pesqueiro, mas que você pode pescar na natureza também. Consigo fazer arremesso longo, dá um bom ângulo de fisgada. Estou com uma cartilha Black Eagle também, linha multifilamento Vexter X8, 40 libras. E um anzol circular Mutsu, um 6/0. Então aqui ó, nossa pescaria de hoje, isca natural. Estamos aqui no riachinho aqui, do rio Arapari. Aí ó, já soltei. Vou mostrar para vocês. E vamos atrás de mais peixe, tá bom? Já vou soltar aqui, bicho. Aí, bichão. Vambora. Ei, animada. Vamos ver se a gente acha um caixara aí. Vamos chegar à tela e já botar de um caixara ou outro trairão maior. Vamos ver. Olha aí, amigo. Ó, já pegou. Aí, ó, cacharinha. Peguei uma fiotinha aqui, ó. Peguei uma fiotinha, mas tem maior. Mas essa aqui é uma fiotinha, um chinelinho. Como chama? O pessoal chama de ibaminha. Mas vamos atrás de uma maior. Os caras dizem que a natureza é bom, que pode estar de tudo, né? Olha aí, ó. Olha, quer tomar a linha. Deixa ela sapatear que daqui a pouco aparece o outro aí. Você não perca a tuvira. Olha isso, criançada. Uma baby. Uma baby. Vamos já achar outra maior. Lembrando que a caixara daqui dificilmente chega a 6, 7 bits. Tá? Olha, olha. Vamos aqui na vara aqui. Aí. Tem, né? Tem, né? Olha como tem energia ainda, amigos. Deixa ela cansar bem aí. Ó. Não quero perder a tubira. Não quero perder a tubira. Olha como tá brabo ainda. Ó, esse é um peixe perigoso de você se machucar com o ferrão, porque não é tão grande. Você tira da água rápido. Ele tem energia ainda. E pode dar problema. O anzol circular é fatal, né, amigo? Só pega na beiradinha, no beiçola. Olha, uma bebê. Cachara sempre tem pinta na cabeça, ó. Caparaí não tem. Ronca aí, rapaz. Vai lá. Bora, bora. Pegamos um trairão pequeno, uma cacharinha pequena. Vamos ver se a gente acha um peixe maior. Eu consegui recuperar minha tuvira aqui, ó. Não perdi ela. Vou só ajeitar no anzol e jogar de novo. Uma cacharinha. Pegou. Uma outra cacharinha ali. Chinelinha. Soltou, já era a cachara. Ela vai vir de novo. Ó, tá procurando. Olha, pegou duas vezes a cachara. Uma filhotinha, amigos. Outra filhotinha. Oh! A gente vai rodando com o barco aqui, às vezes para. Peguei a irmã gêmea naquela primeira, amigos. E tá cheio delas aqui embaixo, ó. Vou tentar soltar essa aqui e ir atrás de uma maior. Olha o trairão.
distraíram, passou. Cadê? Tá do lado dela. Tá tentando tirar dela? Cadê? Tá junto com ela ali. A outra? Aí. Cansa aí, bichinha. Nós queremos uma grande. Esse baminho aí não. Olha o que o cara comendo ali. Um trairão, duas cacharosas. Olha que perigo. Pegou na mão, segura firme. Vamos lá. É água, tá, amigos? Não é concreto, que tem gente que reclama. E jogar é fazer assim, eu soltei na água. Isso desperta o peixe e ele vai embora mais rápido. Deixa eu ajeitar isso que vamos caçar mais uma, alguma coisa de cachara ou trairão. Engoliu. Aí, ó. O visual, amigos. Cacharinha. Eita. Outra ibaminha. Por enquanto tá dando as pequenininhas. Daqui a pouco nós achamos as grandes. Olha só. Daqui a pouco aparece um trairão do lado dela e quero só ver. Tá cheio de cacharinha aqui, ó. Olha ali o trairão ali, ó. Na outra cacharinha. Você não sabe se é trairão, se é cachara, às vezes. Às vezes você olha pelo o bigodinho dela. Aí você descobre se é cachara. Ó. Olha aí. Deixa eu tirar logo, quero ver se eu acho uma maior. Pescaria no paraíso. Só no visual. Olha. Olha. Travou aqui. Bichinha ronca. Aí. Ó. Olha aí. Água. Acha uma maior. Vai pegar. É grande. Essa é grande, viu? Puta, não pegou, velho. Pegou. Olha o peixe, olha o peixe, mano. Olha o peixe. Agora eu peguei uma bonita. Vou virar minha direção. Olha aí, ó. Agora eu peguei uma bonitona pra encerrar a pescaria. Bicha bonita. Pegou bonita, hein? Fez a carretilha cantar. Agora sim. Sabia que eu ia pegar uma mãe delas. Que lindeza, ó. E ó, esse aqui já é um monstro para essa espécie de cachara, ó. Já é gigante para esse tipo de cachara. Olha quantos tem por aqui. Que belezura! Que belezura! É isso! Que beleza, hein, amigos? Olha aí, ó. Uma cacharita do bonezito virado para ensinar a pescaria. Pegamos dois fiotão. Dois ou três, acho que foi três. Mais um trairão. Mas eu queria era essa aqui, ó. Ela pegou e veio na minha direção. Achei que não tinha pegado não. Que beleza, hein? É isso. Olha aí. Que coisinha mais fofes. Que coisinha mais fofes.
Olha aí, cacharita linda. Linda. Olha que brabeza. Deixa eu ver se eu não vou pra dentro do mato aqui. Não, vai só um pouquinho. Olha. Deixa eu só olhar aqui, amigos. Não vai dar zebra aqui. Deixa ele virar o barco. Você sabe qual é o cúmulo do azar, amigos? Bem nessa pontinha tem uma cachopa de marimbondo. Ia ter nego voando pra água rápido. Pronto, já saí do... Olha que braba. Olha aí, ó. Coisa linda, né? Coisa linda. Coisa lindinha. Isso. Olha como tá braba. Essa vara mais longa, flexível, assim é boa, ó. Sente bem a força do peixe. Vem pra cá, bichinha. Isso. Isso. Ó. Iu. Calma, calma. Que belezura, hein? Tá passando fax aqui, é telegrama. Aí? Olha aí que beleza. Ha! Bom, hein? Aqui que ela tá. Olha aí, amigos. Quero lembrar vocês para ir já dando a curtida aí, compartilhando. Se inscreva no canal se não é inscrito. Se nós chegarmos até fevereiro de... Vamos soltar aqui, bichona. Se... Olha aí, já quer aí, ó. Se inscreva no canal. Ativa a notificação. Nosso canal foi hackeado há pouco tempo. E se até fevereiro de 2023 nós atingimos 1 milhão de inscritos, eu vou sortear 12 pescarias aqui, tá? E aí você já sabe que a finalidade, você que não sabe, você que já sabe, você que não sabe, toda a arrecadação do nosso canal aqui com o Google, que o YouTube nos paga, vai para o Hospital do Amor, Hospital do Câncer de Porto Velho, Rondônia. Espero que tenham gostado dessa pescaria no visual de cacharinha, entrou um trairão. Pegamos a cacharinha maior, que essa espécie dificilmente passa desse tamanho, foi show de bola. Olha que lugar maravilhoso, ó. Água clara, cristalina, natureza impecável aqui no rio Cururu, Cururu Selvagem. Até a próxima!